reflete sobre a primeira chave, autoconhecimento e autossugestão. Essas duas competências são realmente chaves para uma nova vida. É mesmo. Autoconhecimento e autogestão. Chave é a metáfora de uma ferramenta. Tão importante quanto ter uma chave é saber o que você vai encontrar do outro lado da porta. Uma das minhas frases preferidas é: a distância que você tem de si mesmo é equivalente à distância que você tem do outro. Isso traz um aprendizado profundo. Aprendemos muito mais sobre nós mesmos, nossa vida, nossas habilidades, nossas emoções, quando estamos em convivência, nos relacionando com os outros. Zé, mas isso não é um paradoxo? Não. Isso é o mais claro funcionamento sistêmico do universo, e é conhecendo o outro que conhecemos a nós mesmos. Por isso, para trabalhar a primeira chave, atuaremos fortemente na construção dos nossos relacionamentos e na escuta profunda do outro, sem julgamento. Mentoria Premium, a casa do Zé, ela traz duas frentes muito fortes: o melhor da pessoa, a transcendência da pessoa, a evolução cognitiva, emocional e espiritual de cada um dos participantes. Mas ao mesmo tempo, nós ajudamos, acompanhamos e apoiamos o negócio, a empresa, a carreira de cada um dos nossos mentorados. Isso significa que é uma grande viagem, uma viagem para dentro de si, mas uma viagem para a melhor fase, o melhor ciclo da empresa e da carreira de cada um dos mentorados. Possivelmente eu tenho mais sotaque, ou seja, a minha voz fica mais forte em espanhol e em inglês do que em português. E aí ela chegou a mencionar isso sobre o preto para mim e um azul um pouco mais claro para ele ali. Foi surreal, assim, eu não conhecia o espaço, tinha visto as filmagens do ano passado, mas não conhecia o espaço, então já entrei, já fui pro quarto, já tinham pessoas, já tinham três meninas lá dentro, aí eu perguntei, gente, qual que é a cama que tá sobrando? Elas, pode pegar pra lá, e eu já falei, ah, vou ficar naquela do cantinho ali, porque eu tenho minha baguncinha, né? E aí na hora que eu encostei a mala, assim, eu vi no travesseiro a carta, né, e mais o pergaminho, e tive que ler três vezes, porque eu começava a ler, eu já me dispersava com as outras coisas, né? Muita emoção. Criamos então sete pergaminhos. Os pergaminhos são histórias, são analogias, são conceitos filosóficos e científicos para gerar grande reflexão, para que cada dia o nosso mentorado tivesse mais profundamente conectado em direção ao seu chamado, ao seu propósito e a ter resultados extraordinários na vida. Ou eu quebro, ou eu me f*** de vez, ou eu vou para um outro lugar, mas eu não aguento mais a zona de conforto. Entendi. Chega. É maravilhoso, eu adoro bagunça. Eu já cheguei aqui, e aí galera? Então assim, é legal porque a vibe do pessoal aqui é muito boa, né? Então assim, tá todo mundo dentro dessa conexão maravilhosa, dentro dessa energia muito boa. Então, diferente às vezes do mundo lá fora, às vezes o pessoal pensa, você vai para tipo um reality, uma coisa assim, ai, como é que vai ser dividir um quarto? Nós estamos dividindo um quarto com 9 mulheres. E o que a gente estava falando assim, gente, olha isso, nós somos 9 irmãs praticamente. Tava só falando com ela a questão de ter que dividir o quarto, porque eu sou uma pessoa que precisa de barulho para dormir. Você precisa ou não? Preciso de
janela aberta, eu preciso ver luz do dia, luz da noite. O silêncio pra mim na hora de dormir é enlouquecedor, porque a minha cabeça fala demais. É a primeira vez que eu estou no Brasil, antes que mais, e eu vim sem expectativa alguma. Ou seja, o meu objetivo foi mesmo, vamos fazer coisas diferentes, vamos aprender, vamos um bocado para o desconhecido, mas numa confiança que iria ser extraordinário. A minha alma é de artista, eu sou da dança, eu sou do teatro, eu sou da moda, só que acabou caindo no meu colo administrar uma empresa de poliuretano de herança. E a saúde dessa empresa está muito... Ela já veio para mim uma herança debilitada. Então você imagina, né? Da arte para química. Todo início de um trabalho está pautado na qualidade de conexão, de reflexão, de profundidade. O Zé é sempre uma caixinha de surpresa, mas para mim tudo bem. Venho totalmente aberto para o que vier, porque sei que o que vier será bom. Conforme eu fui andando e descendo aquela escada, é como se a minha vida fosse passando na minha cabeça. Minha meta, meu objetivo, mas muito mais, minha missão de vida e o meu chamado. Porque eu sabia que há poucos instantes eu iria me conectar. E me conectei com aquelas pessoas incríveis que escolheram estar aqui, na minha casa, para essa grande viagem do mais profundo de si mesmo. E mais do que isso, para o mais profundo do negócio, da carreira de cada um deles. Foi incrível. Tá, meu nome é Vanessa Sec e vim aqui em busca de melhoria contínua, de me tornar uma pessoa melhor. Eu passei a conhecer o ano passado, no primeiro reality que teve, através do Lucas Guimarães. Como é maravilhoso poder conectar pessoas e conectar histórias. Acabei de descer a escada para realmente dar o início dessa mentoria premium. E o que eu vejo, o que eu percebo, o que eu ouço é muita harmonia, muito amor e muita vontade. Então eu realmente acredito que esses 8 dias do tempo do relógio vão equivaler a 80 anos. Acompanhe. Vocês aqui na parte íntima da minha casa, nossa, é muito, muito interessante, muito profundo. O ano passado, por causa da pandemia, eu queria fazer alguma coisa, né? E eu queria dizer para o mundo algumas coisas que a gente fazia sem travas. E aí eu tive a ideia de criar o reality show, fazer uma coisa diferente, pautada em humanidade, família, unidade, amor, perdão, uma coisa louca, e uma ideia de um movimento de restauração, meio de quem está voltando da pandemia. Eu, na época, nós tínhamos um laboratório aqui dentro, fazia exame do tipo. Estava no auge mesmo da pandemia, uma coisa louca, né? Assim, ousada. Foi surreal, foi sobrenatural. Porque eu realmente acredito que empresas são pessoas, famílias são pessoas, amizades são pessoas, e o mundo é feito de pessoas. Então, olha que lindo, um movimento científico, mas que é filosófico, de conectar as pessoas, de conectar as ideias, de gerar prosperidade e de unir uma galera do bem, uma galera com nível de evolução maior. É isso que nós vamos fazer. É o início, é um preparo, porque tudo começa na conexão. Depois foram horas e horas e horas, 10 horas ou mais de 10 horas das histórias. Nós somos as nossas histórias. Como conectar e como aprofundar pessoas numa caminhada de 8 dias? Conectando as histórias e estar ali, ouvindo, sentindo e honrando 25 pessoas a contar as suas histórias a vida inteira, em minutos ou em horas,
É uma aventura indescritível. É uma aventura da alma. E o mais importante, é ali que eu conheço, reconheço e aprofundo cada uma pessoa. É ali que eu começo a estabelecer dentro de mim quais as vivências, quais as ferramentas, o que eu preciso fazer e quais meditações eu vou realizar para poder ajudar cada uma daquelas pessoas. Eu emociono cada um que fala, porque eu revejo um bocadinho em cada uma das histórias. E falar dos outros é fácil, mas falar de nós é muito difícil. Não posso falar mais tarde. Quando você para, quando você ouve, quando você honra, quando você respira, quando você sente a história das pessoas, é muito mais provável que você consiga fazer resultados, vivências, teorias e técnicas, uma imersão, uma mentoria. Incrível! A vida tem uma relação direta do resultado da capacidade que você tem ou não tem de ouvir e sentir, de honrar e de respeitar a história de cada uma das pessoas. Eu acho que esse foi um momento tão difícil, porque eu me senti a pior pessoa do mundo. Meu Deus, por que eu estou perdendo a minha vida que eu queria tanto? A gente que vivencia isso nos bastidores, a gente vê as histórias se conectando e faz sentido para um e faz sentido para o outro. Aí você fala, ah, é o Zé. Não, é o sistema. Eu não conhecia o Zé. Eu passei a conhecer o ano passado, no primeiro reality que teve, através do Lucas Guimarães, que eu sou fã, eu é uma pessoa assim, de um ser de luz, realmente. E aí eu vi o médico do meu filho, o Dr. Flávio, que é lá de Patos de Minas também, é neuropediatra, eu tenho um filho autista. E aí eu falei, o Dr. Flávio, peraí, o que ele tá fazendo junto com o Lucas, né? Eu trabalho com crianças especiais, eu tenho uma clínica de reabilitação infantil, e quando eu fui buscar o IBC, eu fui buscar para melhorar a gestão de pessoas de uma empresa que estava começando a crescer e que eu lidava muito bem com as crianças, mas eu tinha dificuldade de lidar com os adultos, né? A Grudu é essa empresa, né? A gente fornece engenharia, automação e robótica para a Tesla. Não só na Tesla, agora na Rivian também, que é uma nova empresa de veículo no está sendo lançado, e a gente está ultrapassando a marca de 35 engenheiros nos Estados Unidos. A gente fatura mais de 30 milhões de dólares nos Estados Unidos, com 3 empresas diferentes, com 3 escritórios lá, graças ao, não tenho dúvidas, ao IBC. É intangível o resultado, não, é por isso que eu falo que tem a participação do IBC em tudo isso que eu venho fazendo nos Estados Unidos e no Brasil. Porque essa inteligência emocional, essa vibração positiva que a gente se mantém, esse estado de espírito abundante, né? Um sentimento de energia mesmo, né? Que passa pelo nosso corpo e a gente experimenta aquilo e consegue, de certa forma, identificar na nossa própria história um pouquinho da história de cada participante, de cada integrante. Eu não queria acabar com a minha vida, eu queria, de fato, me libertar daquele sofrimento. E um determinado dia eu levantei e decidi fazer isso. Né? E eu vou levantar agora, porque naquele tempo eu estava realmente deitado, né? Estava sentado, deitado, estava para baixo. Então me levanto agora para contar para vocês o que aconteceu. A partilha genuína e sincera e as histórias que são partilhadas, elas encaixam uns nos outros. E o que é que eu quero dizer com isto? É que as histórias fazem-nos pessoas melhores, fazem-nos entender melhor as coisas. Isto, na minha perspectiva, é dar e receber. Eu estou a partilhar o meu conhecimento, a minha história, e provavelmente estou a ajudar outras pessoas. E estou a receber também de outras pessoas. E isso é gratificante.
aqui na casa do Zé é uma realização muito grande. O Freud dizia, quando eu consigo falar profundamente de quem eu sou, quando eu consigo compartilhar minha dor, eu estou curando essa dor, eu estou ressignificando essa dor. E o primeiro dia e esse momento é um momento de conexão, mas também é um momento de cura interior, de entendimento interior, de expansão da consciência de quem nós somos. 6, 7 anos de idade, eu vi o meu pai quase morto, esfaqueado, e na verdade eu fui só descobrir. Eu trabalho com tanta dor, Zé. Eu trabalho dia a dia com dor, com dor, com dor, com dor dos outros. Muito de tudo, graças a Deus. Eu vi histórias hoje aqui que eu me emocionei muito. E eu sou até um covarde de, às vezes, ter reclamado muito da vida. Porque eu sou um privilegiado. Eu fui muito bem criado em todos os sentidos. E aí vim me jogar aqui. Vim aprender a administrar, vim fazer contatos, vim crescer. Muito raro alguém parar para ouvir 10 horas, 12 horas, ou que seja uma hora de cada um, ou 2 horas. E quando a gente para e ouve, nós nos conectamos, nós evoluímos, nós transcendemos, nós nos perdoamos, nós nos aceitamos quem nós somos. Existem 4 necessidades básicas do ser humano. A primeira necessidade é de ser ouvido, mas ser ouvido na essência, na alma. Ser ouvido com sentimento, com amor, sem julgamento, sem comparação. A segunda necessidade básica do ser humano é ser honrado, ser notado, ser visto, ser reconhecido. A terceira necessidade básica do ser humano é ter o direito de errar. E a quarta necessidade é pertencer aos sistemas que a gente faz parte. Quando a pessoa começa a contar a história e eu me conecto profundamente e todo o grupo se conecta, todas as 4 necessidades básicas do ser humano são atendidas. É como se num único momento tudo que ele precisasse, tudo que nós buscamos a vida inteira fosse atendido. Porque a gente ouve, a gente honra, a gente respeita. Não julgamos as falhas nem os erros e vamos criando um instinto, uma conexão de pertencimento.